Com 84% das obras concluídas, a Arena da Amazônia começa a receber as primeiras mudas do gramado no padrão FIFA. A grama vem do interior de São Paulo. Cerca de 1.800 homens trabalham a todo vapor. As atenções agora estão voltadas para a implantação do gramado. A grama veio de São José dos Campos, em São Paulo, e é favorável ao clima da região. Nós temos uma preocupação muito grande aqui por conta da região que nós vivemos, então houve uma preocupação maior na escolha da espécie da grama que ia ser utilizada, mesmo recomendada pela FIFA. Houve um estudo mais apurado e nós chegamos a uma família de gramas que era mais específica para a nossa região. Foram 6 milhões de reais investidos no gramado que tem a certificação de uma universidade americana da Geórgia, nos Estados Unidos. Apesar da preocupação com o meio ambiente, o valor não agradou muita gente. É muito dinheiro gasto para 3, 4 jogos em Manaus. O asfalto está ruim e vai botar tanto dinheiro nesse gramado aí quanto o asfalto está assim desse jeito aí. Desperdício, eu acho. Também desperdício, porque poderia investir mais na educação, né? O prédio que eu estudo está com... Até agora estão naquele impasse, dizendo que vai desabar e a gente não sabe ao certo, né? Estamos estudando com medo lá na escola. Apenas o acabamento ao redor do campo será feito com gramado sintético. Dos 44 mil assentos, 8 mil já foram colocados. Agora, as prioridades são o acesso ao estádio e a conclusão da fachada e cobertura da arena. Tem assentos ainda vindo de sendo transportado do sul do país para cá. Mas a parte de estrutura metálica está toda aqui, a membrana já está em Manaus, já está toda aqui. Acredito que a parte de instalações também já temos praticamente toda aqui. Uma ou outra instalação específica de comunicação que ainda não está o equipamento já na obra, mas já está todo a caminho. A obra, orçada em cerca de 605 milhões de reais, está prevista para ser entregue em dezembro deste ano. A Arena da Amazônia vai receber 4 jogos da Copa do Mundo. Ainda sobre a Copa, uma comitiva de ministros visitou na tarde de hoje algumas obras aqui na capital. A primeira obra foi o Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. A ministra-chefa da Secretaria de Relações Institucionais da Presidência disse que os trabalhos seguem dentro do previsto. Eu fiquei profundamente impactada pela beleza da obra, pela amplitude da obra. E eu não tenho a menor dúvida de que, com ampliação inclusive de voos internacionais, né, além das rotas já estabelecidas, novas, né, como o governador nos anunciou, né, para iniciar já na próxima semana a afirmação, né, dessa nova rota, será um dos mais importantes aeroportos do Brasil. A obra de reforma e ampliação do aeroporto deve ser entregue em dezembro. A comitiva também vistoriou a Avenida das Flores. A via de 11,5 km de extensão será a primeira avenida com pista exclusiva para ônibus no Amazonas. São 3 pistas, das quais 2 para automóveis comuns e 1 exclusivamente para ônibus. Se você pegar o transtorno que é hoje, você andar nessas vias na cidade de Manaus, isso aqui é uma alternativa muito importante. Vias como essas é que vai resolver futuramente o grande engarrafamento que Manaus tem. A última parada foi no residencial Viver Melhor, na Zona Norte, considerado o maior conjunto habitacional do Brasil. A comitiva veio acompanhar o andamento da segunda etapa da obra, que deve ser entregue em dezembro. O investimento de quase 500 mil de reais para moradia de 9 mil famílias amazonenses. Pelo 5º mês consecutivo, a cesta básica do Amazonas apresentou uma redução. E a farinha, um dos alimentos preferidos do amazonense, baixou de preço mais uma vez. No mês passado, o valor da cesta básica fechou em R$ 305,78, uma diferença de R$ 1,45 em relação a agosto. Mas será que já é o suficiente para o consumidor? Por custo de vida que nós temos, por ganho que o trabalhador tem, eu acho muito pouco. Eu acho que deveria baixar muito mais. Está tão difícil hoje, né? A gente corre atrás para ganhar um dinheiro. Aí, se você, quanto mais barato você encontrar, melhor é, né? Até 10 centavos já economiza, com certeza. O Diese pesquisou o preço de 12 itens da cesta básica. 6 apresentaram uma redução. 2 produtos da cesta básica tiveram uma redução significativa. O feijão ficou 6,93% mais barato. Já a farinha, que sempre foi a grande vilã desde o início do ano, a queda do preço foi de 8,43%. Com preço mais barato, agora dá para comer mais. É, dá para comer mais. Tomara que abaixe logo essa farinha, né?
Baixe mais ainda. É, com certeza. Nunca vi gente para comer tanta farinha quanto o amazonense. E tem comerciante que aproveita o momento para fazer promoções e atrair mais clientes. É 10 reais o quilo, mas já está baixando que a gente está fazendo essa promoção aqui, ó, de 2 quilos por 19 reais. No caso do feijão, se a oferta aumenta, o preço diminui e todo mundo ganha. Seu Rosselli, em vez de 30 quilos por mês, passou a vender 60. A venda começou a melhorar, né? Está chegando feijão novo, o feijão que estava tendo na praça era velho. Graças a Deus começou a chegar a safra, né? Olha aí o tomate que tanto assustou o consumidor há alguns meses. Em setembro, o valor caiu em 2,86%. Eu compro para revender. É, e aí está mais em conta aqui, a gente ganha mais. Mas também consome? Consumo, claro. E tá bom, tá ótimo. Mais outros 5 produtos tiveram aumento. A carne bovina, o leite, o pão francês, a banana prata e, desta vez, o vilão foi o açúcar, com 4,22%. Só explicável por uma questão temporal e de desequilíbrio nos estoques na capital amazonense e, por isso, fazem com que ela tenha uma pressão pontual no seu preço local. Veja a seguir, shopping interditado na zona centro-sul de Manaus é reaberto depois de uma assinatura de termo de ajustamento de conduta. E mais, obra pública inaugurada há pouco mais de um ano em Iranduba está completamente destruída. Daqui a pouco.